Letinha, sacou um corpo, um de luz de vantagem, avança por fora, Cop, sob Bold Rose na luta pela dupla, cruzam a faixa final, doutora Letinha em primeiro, segundo entre Bold Rose e meia dúzia. Cop depois Ireno, camada side e as demais. Vamos aguardar o placar. É isso aí, número.